Assista no YouTube. Conversa com os espíritos. Baseado em fatos reais. Série inédita. Aguardem. Episódio 6. Lisbeth, um espírito sofredor. Domingo, 14 de agosto, às 17 horas. Assista na playlist da TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se em nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar apresenta. Programa infantil. Evangelizar é amar. Todo sábado, às 17 horas. Com Letícia Pontes. TV Espírita Nosso Lar. Se inscreva em nosso canal no YouTube. Olá a todos! Continuando com o nosso projeto Evangelizar e Amar, vamos contar com a participação da Júlia e do Gabriel, que irão falar sobre o tema O Consolador Prometido. Fiquem com os vídeos a seguir! Na visão do Espírita, o Consolador Prometido é a própria doutrina, por conta do seu ensinamento de fácil entendimento, e por ele se destinar a todas as pessoas de todas as idades, o que acaba fazendo ser uma doutrina de consolo. O Espiritismo cumpre todos os critérios estabelecidos por Jesus para ser o Consolador Prometido. Oi, boa noite, tudo bem? Hoje estou aqui para ler um trecho do Consolador Prometido para vocês, hoje com o nome Gabriel. O Espiritismo vem, no tempo instalado, cumprir a promessa do Cristo. O Espírito da Verdade preside o seu estabelecimento. Ele chama os homens à observância da lei, ensina todas as coisas, fazendo compreender o que Cristo só disse em parábolas. Ou seja, tudo que o Cristo quis ensinar em palavras na época é o que o Espiritismo mostra, só que de um jeito mais expandido para a gente. Cristo disse que ouçam os que têm ouvidos para ouvir. O Espiritismo vem abrir os olhos e ouvidos, porque ele fala sem figuras e alegorias. Levanta um véu propositalmente lançado sobre certos mistérios e vem, por fim, trazer uma suprema consolação aos deserdados da Terra e a todos os que sofrem, ao dar uma causa justa e um objetivo útil a todas as dores. Bom, além do que eu falei, aqui também fala que o Consolador Prometido, que Jesus prometeu, era o Espiritismo, e que o Consolador Prometido serviu para meio que explicar mais expandidamente o que Jesus quis dizer, porque na época, se Jesus explicasse tudo o que ele soubesse, do jeito que ele sabe, sobre o reino dos céus, tudo, a gente, a nossa cabeça na época ia explodir. Era muitos anos atrás. A gente ainda estava aprendendo a sobreviver, quase. Na nossa cabeça explodiu, a gente não ia conseguir aumentar tanta informação assim. E o Consolador Prometido, Espiritismo, também trouxe os evangelhos com a gente, através de livros. Parabéns, Julinho Gabriel. Foi muito esclarecedora a participação de vocês. Quando Jesus esteve na Terra e trouxe os ensinamentos, sabia que devido à sua condição espiritual, poucas pessoas compreendiam o que ele havia ensinado. Então, prometeu à humanidade que Deus enviaria outro Consolador para nos lembrar o que ele tinha ensinado. No Evangelho de João, capítulo 14, versículos 15 a 17 e 26, vem dizendo: se me amais, guardai os meus mandamentos, e eu rogarei ao meu Pai, e ele vos enviará outro Consolador, a fim de que fique eternamente convosco. O Espírito de verdade que o mundo não pode receber, porque não vê e absolutamente não conhece. Mas, quanto a vós, conhecê-lo-eis, porque ficará convosco e estará em vós. Mas o Consolador, que é Santo Espírito, que o meu Pai enviará em meu nome, vos ensinará todas as coisas e vos fará lembrar de tudo o que vos tenho dito.
podemos compreender como o primeiro consolador o próprio Evangelho de Jesus e o outro consolador sendo o Espiritismo, como afirmam os Espíritos superiores. Encontramos menção sobre isso no Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 6, item 4, e na Gênesis, capítulo 17, no item Anunciação do Consolador. O Espiritismo se apresenta como o consolador prometido por Jesus, visto que procura lembrar-nos o que Jesus ensinou, assim entendido porque revive as lições evangélicas, livros de dogmas e normas teológicas, e também por esclarecê-las em espírito e verdade. É uma doutrina consoladora porque conforta o coração de todos os que sofrem, uma vez que mostra a causa e a finalidade dos sofrimentos humanos, explicando de onde o homem vem, para onde vai, porque está na terra. Consola por nos dar a certeza da imortalidade da alma e que estamos encarnados para a construção de um ser humano novo e que nos levará à angelitude. A doutrina espírita, além de consoladora, é também libertadora e renovadora. Através dos esclarecimentos, nos liberta de nós mesmos, do nosso passado espiritual, que ainda trazemos muito presentes em nossos dias. É renovadora, pois proporciona a nossa renovação interior, com a prática de novas e saudáveis atitudes. Que possamos aproveitar a bênção dessa doutrina maravilhosa, que nos consola e, junto ao Evangelho de Jesus, nos proporciona evoluirmos para um dia habitarmos mundos celestes. Então é isso, pessoal. Vem com Deus. Beijos e tchau, tchau! Olá a todos do programa Evangelizar é Amar, da TV Espírita Nosso Lar. Eu sou Denise. E eu sou o Mário. Nós somos do grupo Toque na Alma, da cidade de Araras, estado de São Paulo. É um prazer estar aqui, né, Denise? Com certeza. Participando de um programa tão importante, um convite tão generoso, tão carinhoso, essa família nossa que está tão distante e tão perto ao mesmo tempo. Espero que gostem do nosso modesto trabalho. Para conhecer um pouco mais, acesse www.toquenaalma.net. Obrigado. As coisas que
Evangelho segundo o Espiritismo, a chave para entender Jesus. O Evangelho segundo o Espiritismo, a chave para entender Jesus. Assista no YouTube. Conversa com os Espíritos. Baseado em fatos reais. Série inédita. Aguardem. Episódio 6. Lisbeth, um espírito sofredor. Domingo, 14 de agosto, às 17 horas. Assista na playlist da TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se em nosso canal no YouTube. Conheça a TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar. Compartilhe. Filosofia, espiritualidade e ciência no mesmo lugar.